Imagine um lugar no fim do mundo. Imagine um pequeno paraíso de vastas paisagens. Imagine sentir que o mundo inteiro é todo seu. Imagine agora o povo deste lugar, pessoas de coração e braços abertos. O Chile é como seu povo. O Chile é como suas paisagens. O Chile é natureza aberta.